Edição de 2024 do Campeonato Nacional de Estrada em Atletismo, pela primeira vez a competição nas ruas de Tomar. A distância de 10 km, a discussão dos títulos feminino e masculino e desde já o momento da partida do setor feminino. Vamos tendo então já imagens também das atletas, aqui a formação leonina. Mariana Machado, campeã nacional de 10 km em estrada em título, conquistou esse título em setembro de 2023. Aqui também imagens daquilo que é uma cerimónia de abertura dos campeonatos, digamos assim. Partida então oficial para os 10 km femininos, uma imagem muito bem composta. Estas boas imagens também aqui aéreas por parte da realização, sempre bastante bem conseguidas. Foi um dia bastante chuvoso, também com algum frio. Ainda assim, não foi obstáculo para os mais de 1000 atletas femininos e mais de 1500 atletas masculinos que se fizeram sentir aqui nas ruas de Tomar. Estes são então os primeiros metros dos 10 km em estrada femininos. Vamos aqui também tentar já perceber como é que estava a dianteira da corrida, aqui já com imagens iniciais com a formação barcarense por parte de Mariana Machado na liderança, e depois ali três atletas leoninas, e eram estas à partida as duas formações que iriam lutar entre si pelo título não só individual como também coletivo destes campeonatos nacionais de estrada. A Mariana Machado, ela que tem feito uma época de inverno um pouco diferente daquilo que é habitual nela, ela que costumava fazer vários corta-matos e nesta feita em 2023, na sua preparação, apenas fez o Campeonato Nacional de Corta-Mato, que venceu e que algumas das suas rivais estão aqui também presentes, e depois fez duas São Silvestres, que venceu também a São Silvestre de Braga e a São Silvestre de Lisboa. Venceu então essas duas corridas, portanto apenas três participações nesta sua preparação da época de inverno, e vamos ver o que poderíamos ter aqui neste domingo, nesta manhã chuvosa. Para já então ainda um grupo bem compactado, aqui algumas atletas de vermelho são da formação bracarense, quatro atletas leoninas, e também não esquecer estas quatro atletas que vestem de branco do Recreio Desportivo de Águeda. São elas também uma formação muito interessante, lideradas pelo treinador Ricardo Esteves. E íamos tendo ali imagens da atleta de amarelo, Lara Costa, uma atleta ainda muito jovem, do escalão sub-20, 2006, ela que já foi internacional por duas vezes e fazia aqui a sua estreia nestes 10 km em estrada. Também aqui alguma expectativa para ver que tipo de resultado poderá fazer esta atleta de 3000 metros, nesta distância dos 10 km. Vamos tendo aqui imagens do fechar deste grupo, ainda bastante numeroso, ainda tudo muito em aberto. A corrida ainda estava no seu início, com Carla Salomé Rocha, atleta leonina, para já a assumir aqui a dianteira e a colocar aqui o ritmo, e depois seguido por parte das atletas bracarenses. E vamos a uma primeira passagem pela zona VIP da competição para escutarmos aqui o presidente da Federação Portuguesa de Atletismo, Jorge Vieira, em mais uma edição dos Campeonatos Nacionais de Estrada, edição em Tomar. É uma dupla estreia. Ontem tivemos os primeiros campeonatos de sempre de milha, em ambiente urbano, e hoje temos os primeiros campeonatos nacionais realizados em Tomar. São marcos importantes para uma cidade, e é mais uma cidade que entra no roteiro das provas nacionais da Federação Portuguesa de Atletismo. Isso para nós, obviamente, que é importante. E até, como se dizia ali na partida, prova molhada, prova abençoada, estamos aqui a ser abençoados pela chuva, o que também é um facto importante a registrar, e espero que vá correr tudo bem, e vai, com certeza. E voltamos à estrada, ainda com o setor feminino do Campeonato Nacional em Tomar. Aqui nas imagens, Ksenia Bogrova, atleta do Rantejo que vai tendo também aqui algumas participações, nomeadamente em campeonatos de estrada, em campeonatos de corta-mato, também em algumas provas de meio fundo e fundo de pista. É sempre um clube aqui da zona de Lisboa que aposta nesta vertente. Vamos tendo agora aqui nas imagens a Carla Martim e do Águeda, e também a Mónica Silva do São Salvador do Campo, esta atleta de verde, que já representou Portugal em 2019 no Campeonato da Europa de Corta-Mato, uma equipa que era formada também por Bárbara Neiva e por Mariana Machado. Era uma equipa bastante interessante e que foi essa então a primeira internacionalização desta atleta do São Salvador do Campo.
aqui agora com imagens novamente do grupo da frente, uma vez que a Mónica Silva e a Carla Martins estão ali um bocadinho a fechar o grupo, temos então as três atletas bracarenses e três atletas leoninas, que deixavam aqui ainda tudo muito em aberto naquilo que eram as contas para a classificação coletiva. Aqui uma primeira, talvez má notícia para a formação leonina, porque Neide Dias, que é a quarta atleta leonina, a perder o contacto com o grupo da frente, e isto poderia ter impacto depois naquilo que é a classificação coletiva na tentativa de ganhar o Campeonato Nacional Coletivo na vertente feminina. Aqui vamos vendo Solange Jesus, ela que se transferiu na presente temporada para a formação barcarense, estava na temporada transata no Feirense, e Ana Mafalda Ferreira, sempre uma atleta que apresenta boa forma física nestes campeonatos nacionais. Atleta estrangeira utilizada pelo Braga, Esther Navarrete e Mariana Machado a liderar. Vimos também ali a Francis Cherono e a Carla Salomé Rocha, mais duas atletas leoninas, e depois a Susana Cunha do Recreio Desportivo de Águeda a ser a primeira atleta nesta formação de Aveiro. Este era para já então aqui o grupo da frente, já com essa novidade que Neide Dias a não conseguir manter-se. Relembramos, para quem nos está a ver também, são preciso 4 atletas, tanto no sexo masculino como no sexo feminino, para compor a equipa. E neste momento o Sporting tem aqui 3 atletas, o Braga também, mas o Braga tem a quarta atleta, pelas imagens que vimos há pouco, mais bem classificada para fechar a equipa, e isto depois poderá depender muito do que são as classificações individuais. Estamos aqui praticamente também a chegar àquilo que será o retorno, e vamos ver como será então a segunda metade de prova. E já lá vamos, para já nova passagem pela zona VIP da competição, para escutarmos aqui a vice-presidente da Câmara Municipal de Tomar, Filipa Fernandes, satisfeita pela cidade dos Templários ser pela primeira vez palco dos Nacionais de Estrada. Entretanto, na partida, tudo pronto para o início da prova masculina, mas já lá vamos, para já, as declarações de Filipa Fernandes. Tomar hoje recebe o Campeonato Nacional e para nós é uma honra poder receber aqui também a organização, não só por aquilo que traz a Tomar e que coloca Tomar no mapa, mas efetivamente porque colocamos também o desporto como uma forma de também mobilizar o nosso território e as nossas gentes. E portanto para nós é muito importante que estes eventos vão acontecendo na nossa cidade e este é sem dúvida um grande evento para Tomar. E ainda antes do fecho da prova feminina, o início dos 10 km masculinos. Temos aqui então nas imagens um dos atletas em maior destaque, Samuel Barata, ele que fez uma das melhores marcas de sempre na maratona masculina, alcançando também marca de qualificação direta para os Jogos Olímpicos de Paris 2024. Ele que era um dos atletas a ter em conta para esta vitória individual e também para ajudar a formação benfiquista a tentar novamente conquistar o título que lhe escapava há 2 edições dos Campeonatos Nacionais de Estrada Masculinos no que ao termo coletivo diz respeito. Partida mais uma vez com imagens aéreas, agora ainda uma mancha maior do que aquela que vimos no feminino. São mais de 1.500 atletas a participar por estas ruas da cidade de Tomar, uma cidade muito bonita também, um percurso rápido, como foi também mencionado pelos atletas. E temos aqui já imagens então do grupo da frente, Samuel Barata ali, o atleta benfiquista, a colocar o ritmo, seguido perto por Rui Pinto, Samuel Freire ali também do lado direito. Isaac Nader, que é sempre um atleta a ter em atenção, ele que foi o vencedor recentemente da São Silvestre de Lisboa e fez um último quilómetro bastante rápido, abaixo dos 2 minutos e 30 segundos, é obviamente um atleta que, se chegar com o grupo da frente, é um atleta a ter muito em consideração para a vitória, porque será provavelmente o mais rápido depois em pequenos grupos. Vamos tendo então novamente aqui imagens aéreas e agora um pouco mais para a frente, já com Vincent Ron, o atleta keniano, utilizado pelo Sporting Clube Portugal, a colocar então o ritmo. Veja-se um forte contingente também ali logo atrás dos atletas da formação bracarense, e não posso deixar também de fazer essa ressalva do forte investimento que o Sporting Clube Braga tem feito, tanto na estrada como no corta-mato, como no meio-fundo, no masculino e no feminino, o que é sempre importante para termos também mais alguns clubes a rivalizar com os clubes da segunda circular. Imagens muito bonitas estas, eu que pessoalmente já pude vir aqui à cidade de Tomar quem não conhece, lance também já esse reto e esse convite. Apesar de terem recebido pela primeira vez estes campeonatos nacionais de estrada, acho que também lançam aqui uma boa campanha para receber futuras edições de provas de estrada.
Vamos tendo então aqui imagens também, novamente, do grupo da frente, ainda muito numeroso, ainda muitos atletas aqui a participar. Do lado esquerdo, nas imagens, o Edson Barros, ele que ontem havia sido vice-campeão nacional da milha, primeira edição também milha em estrada, vencida pelo seu colega de equipa, o também benfiquista José Carlos Pinto, mais alguns atletas da formação benfiquista que apresentava aqui um contingente de mais de 10 atletas. Novamente com imagens aéreas, ainda quando estávamos nos primeiros quilómetros, primeiros metros deste Campeonato Nacional de Estrada Masculino, portanto ainda tudo muito em aberto, com três formações a tentar lutar não só pela vitória individual, como também pela vitória coletiva. Ora, aqui podemos ainda dar nota de alguns atletas que fazem parte aqui desta formação benfiquista, como nomeadamente Luís Oliveira, um pouco mais ali atrás. O atleta que vem ali de chapéu de vermelho é o Paulo Barbosa, do Sporting Clube Braga, mas o ritmo na frente sempre colocado então por Vicente Rono, ele que já havia participado também no Campeonato Nacional de Quarta Mato pela formação leonina e tinha sido, aliás, o segundo classificado, a ser aqui também peça fulcral e importante para o Sporting tentar levar de vencida aquele que é o favorito, o Sport Lisboa e Benfica. Numa altura em que vamos para o desfecho da prova feminina que decorria em simultâneo, como já vimos aqui no início da reportagem. Exatamente, aqui um desfasamento entre ambas partidas de cerca de 25 minutos e agora depois do retorno, segunda metade prova com Marina Machado, Esther Navarrete, Solange Jesus do Braga aqui na frente, Fancy Cherono, a única atleta sportinguista que aí para já conseguiu ainda aguentar o ritmo imposto por Mariana Machado, e depois também Susana Cunha, do Recreio Desportivo da Águeda. Eram para já estas 5 atletas as primeiras classificadas e que encabeçavam um grupo de 5 atletas para tentar não só a vitória individual, como também a vitória coletiva. Nesta fase, o Sporting Clube Braga colocava-se muito bem para então tentar conquistar este título coletivo. Chegada então já na fase, na reta da meta, para a vitória e a consagração destes últimos metros da Marina Machado, atleta bracarense, a vencer novamente um título de campeã nacional 10 km em estrada, a 31ª edição e a primeira em tomar uma grande vitória, vitória categórica, sem margem para dúvidas, da jovem atleta bracarense. No segundo lugar, Esther Navarrete, atleta estrangeira espanhola utilizada pelo Braga, e a fechar também no terceiro lugar, lugar mais baixo do pódio, a Solange Jesus, portanto um pódio todo constituído por atletas bracarenses. Chegava depois a Fancy Cherono, atleta leonina, era ela que seria então a primeira atleta do Sporting a entrar após as três atletas bracarenses. Foi mais um, e acima de tudo especial, porque foi mais um com a minha equipa, com o Braga. Passados mais de 20 anos, agora voltámos a vencer coletivamente na estrada, acho que é mais um feito histórico para a história já bastante extensa do Sporting Clube Braga, e é sempre muito positivo. A nível individual, fiquei satisfeita pela vitória. Os 10 km é sempre uma disciplina que vai um bocadinho fora da minha zona de conforto, é um bocado mais longo do que estou habituada, mas nesta fase acho que também não me faz mal, porque é uma fase em que também estamos a fazer mais volume de treino. Contudo, o meu objetivo nesta altura acaba por ser a pista coberta e quero fazer uma boa marca aos 3 mil metros. E por equipas, vitória para o Sporting de Braga com 18 pontos, formação que não conquistava o título coletivo de estrada desde a época 2000-2001. Segunda posição para o Recreio Desportivo da Águeda, que colocou todas as suas atletas no top 10. E a terceira posição para o Sporting, que não conseguiu revalidar o título do ano passado. Análise da histórica treinadora bracarense Sameiro Araújo. Temos ganho nos últimos anos muitos títulos nacionais em termos de corta-mato na estrada, há 22 anos que não conseguíamos ganhar, e penso que hoje foi uma prova cabal daquilo que é capaz de fazer esta equipa do Sporting de Braga, uma equipa com muito talento e uma equipa que veio imbuída de um espírito ganhador, e quando assim é, as coisas acabam por correr bem e Sporting Braga sagra-se muito justamente campeão nacional de estrada. Acompanhamos a edição de 2024 do Campeonato Nacional de Estrada em Atletismo. Já aqui tivemos o desfecho da competição feminina e continuamos com o setor masculino. Ainda e sempre na frente, Vicente Rono, o atleta keniano do Sporting Clube Portugal, e veja-se a quantidade de atletas, não só benfiquistas como também barcarenses, que ainda faziam parte deste extenso grupo que liderava estes 10 km em estrada para o sexo masculino. Para já na frente então, Samuel Barata, Isaac Nader e Duarte Gomes, o trio
de ataque benfiquista a colocarem-se à frente de Vicente Rona, sentirem que o ritmo poderia ainda ser um pouco mais elevado para tentar causar algumas dificuldades também aos seus adversários, nomeadamente aos atletas do Sporting e do Benfica. Passa novamente para a frente Vicente Rono, ele que foi revezando, assim, por assim dizer, com Isaac Nader e Duarte Gomes durante grande parte destes 10 km e foram paulatinamente também deixando os seus adversários para trás. Neste momento o Benfica estava muito bem colocado para tentar revalidar o seu título de campeão nacional de estrada, mas o Sporting tinha ali também alguns elementos atrás e o Braga, com Paulo Barbosa, o seu melhor elemento colocado aqui na frente, como está aqui o dorsal 1422 atrás de André Pereira, o dorsal 1481. André Pereira, atleta aqui de mais do lado esquerdo, que esteve muito bem na temporada de cross, finalizando depois também como o melhor português no Campeonato da Europa de corta-mato, realizado em Bruxelas, capital da Bélgica, no mês de dezembro de 2023. Volta também já para o retorno, segunda metade de prova, quando, ainda e sempre na frente, Vicente Rono e um forte contingente benfiquista. Esta equipa benfiquista já sendo construída desde há uns anos esta parte, o Benfica vem fazendo um forte investimento, não só para buscar bons valores e também para os desenvolver, como se pode ver, Samuel Barata e André Pereira, desde há muitos anos esta parte no Benfica, Rui Pinto já lá tinha passado, é também um produto da formação benfiquista e desde há duas, três épocas que se vai então afirmando também como corredor de maratona e de 10 km no Sporting Clube Portugal, era ele para já, a par de Vicente Rono, os dois atletas leoninos aqui presentes. Nesta fase, Vicente Rono estava agora um pouquinho mais para trás e Samuel Baratas também já não estava na liderança, e essa liderança estava então a par de Isaac Nader e Duarte Gomes. Ambos iam olhando para trás e ver o que poderiam fazer para deixar os seus atletas em dificuldade. Duarte Gomes vem também de uma boa São Silvestre de Lisboa, que foi quarto classificado, e também de uma boa temporada de cross. E Rui Pinto, obviamente, não há muitos adjetivos para o atleta que é e aquilo que já tem também conquistado, e era então este trio que ia seguir para tentar lutar pela vitória, não só individual, e também tentar amelhar pontos importantíssimos para a classificação coletiva dos seus clubes. Então aqui já com imagens daquilo que é a reta de meta, com Isaac Nader, como podemos ver, ter uma mudança de velocidade diferente dos seus adversários e a conseguir conquistar pela primeira vez o Campeonato Nacional 10 km em estrada e também os importantíssimos pontos para a sua formação. Rui Pinto, atleta leonino, a ficar na segunda posição. Aqui um abraço também sempre de fair play entre os dois atletas de enorme qualidade. E depois Duarte Gomes no terceiro lugar, a fechar o lugar mais baixo do pódio. Miguel Moreira era o quarto classificado e depois Pedro Amaro foi o atleta benfiquista que fechou a equipa da Luz. Sinceramente, é bom ganhar o Nacional de Estrada, fico feliz por poder ajudar a equipa, que era o mais importante. Sabia que se ela não fosse excessivamente rápida, podia aguentar-me bem. Fui já praticamente sempre na frente da corrida, sempre a puxar à vez com o atleta africano. Um dos objetivos era realmente dar os igual aos suportes do Benfica e pronto, e se pudesse ser campeão nacional, ia ser, claro. Foi uma aposta, os 10 km em vez da milha, era mais importante para ti e para o Benfica? Era mais importante para o Benfica. Para mim, é importante deixar o clube. Isso é que é importante para mim. Tirando os meus objetivos pessoais, que nada tem a ver com a prova de hoje, nada tem a ver com a milha, não passam por este tipo de provas, passam pelo Mundial de Pista Coberta, neste a curto prazo, é realmente o objetivo. Esta semana foi uma semana forte, trabalho, acabámos com um título nacional, estou feliz por ajudar o clube, isso é que é o mais importante. Estou feliz pelo meu resultado, a prova foi muito competitiva, sabia das dificuldades e o meu principal objetivo é defender as cores do Sporting, sei a responsabilidade que tenho e, portanto, tento sempre fazer o meu melhor com comprometimento e penso que dentro disso cumpri com aquilo que eram as minhas responsabilidades. A classificação está Benfica, Sporting, tudo intervalado nos primeiros. À partida o Benfica era favorito, nós também tivemos uma baixa, o Hélio Gomes não competiu, de qualquer das formas demos o nosso melhor e penso que foi interessante e que competimos a um bom nível. Pela primeira vez os nacionais de estrada em Tomar, o que é que pareceu o percurso? Gostei, tirando ali a partida que acabava por ser um bocadinho estreita,
todo o resto do percurso foi bom, foi rápido e proporcionou boas condições para os atletas e nesse aspecto tenho que dar os parabéns à organização. O Benfica, com 15 pontos, reconquistou o troféu coletivo que já não alcançava há 4 anos, seguindo Sporting e Sporting de Braga. Aí está o resultado da aposta nacional, adianta Ana Oliveira. Antes da prova diziam prova molhada, corrida abençoada, qualquer coisa assim, foi o que aconteceu. Antes de mais queria dar os parabéns a esta terra maravilhosa, Tomar, e à organização, e correu como previsto. Nós já há alguns anos tínhamos tido este mérito e este brilho nesta estrada, no corta-mata, etc. Passámos por um período de paciência e construção. Recordo que nós nesta equipa temos 3 campeões europeus júniores pelo Benfica. É um projeto de formação, baseado na formação, é um projeto de paciência. Apostámos só em atletas portugueses, portanto nós conhecemos o nosso valor. E também tentámos arriscar desta forma e foi uma prova com sucesso, portanto os parabéns à equipa do Benfica, a todos os respectivos treinadores, e penso que esta época, com a vitória no corta-mato, com a vitória na milha, prova de estreia ontem, e hoje com esta vitória na estrada, com tanta juventude, uma média de idades muito jovem a nossa equipa, penso que temos um projeto para o presente e também para o futuro, para honrar o nosso passado. Os Campeonatos Nacionais de Estrada são naturalmente uma organização da Federação Portuguesa de Atletismo, nesta edição com a Cabreira Solutions. Um balanço final com João Cabreira. Máximo muito positivo, quero dizer, é o segundo evento que fazemos de atletismo, a nossa essência é o ciclismo, é o segundo evento que fazemos de atletismo, fizemos a São Silvestre do Algarve, estamos agora aqui a realizar o Campeonato Nacional de Milha e o Campeonato Nacional de 10 km, e o balanço só pode ser positivo, muita gente, com atletas de grande nível, um dia desportivo espetacular, um dia importante para a cidade Tomar, pela quantidade de gente que trouxe ao território, só podemos estar satisfeitos. Um bom percurso aqui em Tomar. Percurso plano, muito rápido, com tempos espetaculares, portanto, acho que estamos todos de parabéns. E assim foi a reportagem nos Campeonatos Nacionais de Estrada em Atletismo, pela primeira vez nas ruas de Tomar, e com vitórias para o Braga e para o Benfica.